a concha vazia das minhas pobres mãos, tu encheste um dia com a carícia morna dos teus beijos morenos. Fizeste-me sentir depois nas mãos trementes a leveza de tua cabeça macia, me deste a beijar. O coração emigrou-me do peito e docemente foi bater onde brilhavam teu rosto morno e teus beijos morenos. Quando partiste, minhas mãos conservavam a postura do obediente. O homem ao passar me deu esmola, eterna ilusão do homem ao passar. Na concha das minhas mãos que ele supôs vazia, o tesouro que ninguém via. Minha noiva ficou muito satisfeita, até casou comigo por isso. Temos essa quadra, esse coisinho, o Fabrício também casado com ela. Ficamos 42 anos, 44 anos casados. Depois quando se foi, está lá, não escreve, não telegrafa, não me dá a menor confiança. Você vai ver que ela está casando com Jesus lá em cima. Mulher gosta muito de trair a gente, então ela está lá em cima. Traindo, o nome dele também é Salvador. Ela é esperta. Porque ela pode, a mãe me responder, não, eu sou Salvador. Era você que não abraste de mim. Jesus está sendo certo da gente, né? Para agradar em todos os sentidos. Agora eu vou dizer que a responsabilidade que eu recebi hoje aqui, na festa, como conselheiro, palmas, vivas, que coisa eu nunca tive, não. É a primeira vez, eu vou guardar isso com muito carinho no coração. E de repente agora eu me lembro de um poema de um frade português, Frei Antônio das Chagas, que com 2 vocábulos ele fez um belo poema, conta e tempo. Mostrar a minha responsabilidade. Deus pede conta do meu tempo. É forçoso do tempo já dar conta. Eu que gastei sem conta tanto tempo, como darei sem tempo tanta conta? Para fazer minha conta feita a tempo, dado-me foi tempo e não fiz conta. Não quis sobrando hoje fazer conta, quero hoje fazer conta e falta tempo. Com vós que tendes conta sem ter tempo, não gastei sem conta tanto tempo. Cuidar enquanto é tempo, fazer em conta. Mas os que contam com seu tempo, fizessem desse tempo a conta, não chorariam sem conta tanto tempo. Bonito, né? Com 2 vocábulos, fazendo coisa. Agora, eu tenho um texto que eu escrevi sobre saudade, dizendo que é tão bom ter saudade, porque saudade a gente trata a pessoa ausente perto da gente. Mas a saudade me segue, porque hoje eu estou sem os pais, sem a minha mulher, sem os meus irmãos. E a saudade é muito grande. Mas para eu achar graça na saudade que eu tenho dos meus, eu decorei um poema de um caipira, cujo autor eu não sei o nome. E o título é Saudade. Então é assim: saudade é uma dor que dá, mas não é dor de doer, é vontade de lembrar, com vontade de esquecer. É dor de dente e machuca, mas onde dói, ninguém vê. E a gente perde o cutuco para não deixar de doer. A gente até esqueceu e não consegue, a saudade vem e abraça a gente. Agora tem uma outra também de Jeca. Desculpa assim, a produção médica, de vocês aí, Quermesse. Vocês conhecem? Quermesse é uma francesa cuja produção nossa feia. Foi num dia de Quermesse. Depois de rezar 3 passos, para que o santo me ajudasse, Deus quis que nós se encontrássemos, para que nós dois se querêssemos, para que nós dois se gostássemos. Em pé o sino dizia, não aflita, embora o tempo corresse, embora o tempo passasse, que nós sempre se queremos, que nós sempre se gostássemos. Um dia na feira eu disse com a voz cheia de luz, como é que é seu nome? Nilce, se eu te abraço, se eu te pegasse na praça, tu me dás um beijo doce. E toda vez que nos vemos, há um só tempo perguntei, tu a mim e eu a você, quando é que nós se casamos? Nós ficamos se querendo, por que isso aí? Por quê? Ferrari, você não presta. Você tem ruga na testa e veneno no coração? Ah, disse, a certinha, onde assim botiga, que
Mas um dia, bem me lembro, resto de sábado, dezembro, os carros afundando o chão, veio um homem da cidade, o coronel da cidade, ele pediu sua mão. Aquele meu clarinete tem 4 ou 5 quilômetros, conhecido como o quê? Julgando antes, se não julgasse, eu pedi que não gostasse. Isso tudo lancei. Esperei o que obedece, para que o senhor ligado viesse, para que o senhor não se casasse. Mas Deus não disse que fosse por mais que nós se queresse.